Oi, gente. Meu nome é Kenya e eu sou a spare do time. Ou seja, eu jogo quando alguém não puder jogar. O meu melhor momento esse ano? Bem, o meu melhor momento tem sido durante os treinos. É uma energia muito boa lá no gelo. Time ótimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E obstáculos? Bem, menos o óbvio, né? Tem sido os estudos. Estudar e ainda ter tempo de treinar, e treinar e ainda ter tempo de estudar, é difícil, mas a gente consegue. E o curling vale a pena. Ah!